Fala galera, beleza? Rubão aqui com mais um vídeo. Hoje eu trago pra vocês uma dica boa pra quem tá com as portas dando aquele estralo, sabe? Quando você abre a porta, tá, dá um estralo. É horrível, né? Fica parecendo um carro velho. E às vezes seu carro é um carro novo aí. E mesmo que seja um carro mais usado também tem problema. É ruim esse barulho, né? Então, tipo, ninguém gosta de abrir a porta aquele estralo forte lá. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O problema é essa peça aqui, ó. É o limitador. É ele que segura a porta. Tipo aqui, ó. Ela vendo? Ela para aqui. Aí você abre tudo, ela não volta, mesmo que esteja na descida, entendeu? É ele que faz essa função. Mas olha o barulho que ele faz quando você abre, ó. Vendo? É muito chato. Não é lubrificação. Isso não é falta de lubrificação, não adianta. Isso é defeito dele mesmo. No meu caso é o Sandero RS. Eu comprei a peça na concessionária mesmo, na Renault. Fui lá, comprei. Tá vendo que a peça agora, ela vem de ferro. A original que vinha no carro é de plástico. Deu muito problema. O cara me explicou lá que deu muito problema em todas as peças. Então é recomendado trocar mesmo. Não adianta que não vai aguentar. Se o seu é um Sandero RS ou Sandero normal, ainda não deu problema, vai dar. Vai dar que pode ter certeza. Ó, eu paguei R$ 80, ó, o código da peça aqui. Eu paguei R$ 80 cada lado. Eu comprei um lado só, né? No Mercado Livre tinha achado por 197. Então, muita gente fala que a concessionária cobra caro e tal. Mas muitas peças, eu tenho vários exemplos, assim, que muita peça compensa você ir na concessionária, ver o preço primeiro. Às vezes é mais barato na concessionária que na internet. Nem tudo na internet sai mais barato. Entendeu? Aí eu vou estar mostrando para vocês como faz a troca. É muito fácil. É basicamente todos os carros são a mesma coisa. Porém, tem que desmontar a porta, não tem jeito. Não dá para trocar por aqui. Até porque essa peça ela entra por aqui, né? E ela vai sair por aqui também. Então não tem como trocar. Se fosse do lado externo, que seria mais fácil, né? Mas não é, ela vem lá de dentro lá. Ela é travada assim, ó. Então, a porta acendedora RS é muito fácil para desmontar. Cada carro também tem um jeito, né? Mas é basicamente isso. As portas são travadas sempre com as buchinhas, né? E tem os parafusos de fixação. No Sandero é um, dois, três e um aqui na lateralzinha, quatro. Só o resto é tudo bucha de fixação. Aqui a chave Torx. Você vai tirar um aqui. Primeiro vem essa tampinha, né? Aqui, essa proteção aqui e essa aqui, ó. Ela é assim, ó. Aqui você vai puxar, né? É muito simples. Aqui também é levantar. Eu indico sempre usar uma ferramentinha dessa aqui, ó. Porque daí você consegue fazer a alavanca aqui também. Para tudo. Para as laterais também, é tudo com alavanca. Eu vou estar fazendo aqui, vou desmontando, arrancando as portas aqui. Que eu tô com uma mão só, não vou conseguir filmar e vou tentar deixar aqui o celular para ver se dá certo. Bom, aqui já consegui o acesso pelo falante, ó. Eu tenho aqui um tratamento acústico, né? Então, para tirar isso aqui fica meio chato tirar. Mas eu tirei o falante aqui, então já dá o acesso ali, ó, a pecinha. Aí, o parafuso você vai soltar ele por aqui, ó. Eu vou pegar uma chavinha aqui. No caso, deixa eu ver se vai pegar a câmera ali, ó. Ó, você tem acesso a ele ali para soltar. Ele fica assim, né? Nessa posição aqui, ó. Então você vai soltar o parafuso do lado de fora e vai tirar ele por dentro aqui, ó. Vai tirar ele por aqui. O parafuso lá eu vou usar a 10. No caso, depende da chave que você tiver aí, né? Aqui eu vou usar a chavinha aqui. Com esse joguinho de chave aqui é muito fácil tirar com ele. Então, eu vou estar tirando aqui. Já volto com vocês aí. Aqui eu já retirei a peça. Tá aqui a peça, né? Essa é a que veio no carro original. Eu cortei ela aqui para mostrar como que é por dentro. Porque todo mundo fala que é de plástico, né? Vendo? Mas na verdade ela é plástico, mas ela tem ferro por dentro, vendo? Ela tem uma chapinha de ferro de reforço. Então não é 100% plástico, né? Mas é até, como eu falei, né? Muita gente já reclama que desse modelo Sandero RS, o original vem com problema mesmo. E esse é o modelo novo, original também. Tá vendo a diferença? Aqui, ó.
A parte de baixo aqui é praticamente igual. O que muda é essa parte aqui, né? Que aqui eu cortei, né? Mas é o mesmo. Aí esse parafuso aqui, já vou adiantando que deu trabalho para tirar, hein? Nossa, a posição aqui não dá, certo? Aí eu tive que fazer um corte aqui, né? Para usar uma chave Phillips, uma chave de fenda. Aí deu certo para tirar daí. Mas acompanhe aí. Bom, finalizada a instalação. O outro parafuso eu tive que trocar, né? Porque é uma situação para tirar ele. É muito duro. Porque de fábrica eles vêm com uma colinha, né? Aqui, essa colinha aqui é para evitar mesmo de soltar. Aqui eu não passei, eu até tenho aqui, mas eu não passei, porque eu não sei se ia ficar bom. Mais pra frente depois eu posso até tirar e colocar de novo. Mas desnecessário, não vai soltar aqui não. Se soltar eu coloco. Por dentro aqui, ó, eu vou mostrar como ficou por dentro aqui, ó. Olha lá, ó. A instalaçãozinha ali. É só os dois parafusos aqui mesmo, né? Que eu já mostrei. É bem simples. Ele fica assim, né, nessa posição aqui. E o mecanismo dele muda, é diferente. Esse aqui ele tem essa ondulação que faz os níveis, né? O grau 1, 2. Ali é um ganchinho. Aqui não vou conseguir mostrar. Mas ó, o barulho acabou. Ó. Abriu. Não faz o estralo mais. Bom, galera, finalizando mais um vídeo aqui, ó. Como sempre, dica rápida para agilizar para vocês aí. E se inscreve no meu canal, deixa um like, compartilha, comenta. Valeu? E eu vou estar mostrando para vocês agora aqui, ó. O limitador ficou bom. Porém, o acabamento eu achei que o preto era mais bonito, né? Mas aqui é detalhe. Não aparece. O parafuso eu tive que trocar, né? Eu achei que coloquei esse aqui. Eu achei melhor a posição de pega aqui. Que é aquela chave em torque estoura muito fácil. E quem já mexeu com isso sabe como que é, né? Ainda mais esses parafusos que é grande. Então aqui ficou mais fácil para pegar aqui. Tem mais ferramenta, mais fácil achar ferramenta para eles. O acabamento ficou tudo certinho. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Agora você abre a porta e não dá aquele estralo. Antes, ó. Zero. Vou estar mostrando do outro lado ali, ó. Esse lado aqui ainda tá... Não troquei, ó. Vendo? Ele tá dando estralo também. É bem pouco, mas tá, ó. Não tá igual, ó lá. Vendo? Acabaменtinho preto. Eu vou estar trocando esse lado também. Mas é a mesma coisa. O procedimento é o mesmo. Você vai tirar o forro de porta, soltar os parafusos, é a mesma coisa do lado de lá, é a mesma coisa aqui. Vai soltar isso aqui. É bem simples. Então, uma instalaçãozinha dessa aqui, eu levei em torno de 1 hora por causa desse parafuso. Eu perdi muito tempo aqui. O resto aqui é rapidinho. Em 10 minutos você desmonta essa porta. Sempre com cuidado para não quebrar as travinhas, né? E é bem simples o procedimento. Na concessionária, eles cobraram R$ 180 a mão de obra para fazer a troca. Eu achei um pouco caro, né? Eu já ia fazer o mesmo, né? Só que eu perguntei por perguntar lá só. Aí, enfim, a peça é mais barata lá, como eu já falei no começo do vídeo. E é isso aí, beleza? Se inscreve no meu canal, deixa um like, compartilha. Valeu!